Ó, gente, eu acabei de remover, tá? E só quero mostrar pra vocês quanto fica lisinha essa região. Eu puxei assim de baixo pra cima, tá? Pra que realmente, né, não tenha essa queda e sim a gente levante tudo. E aqui, ó, eu fui tirando pelas laterais até o meio, o meu do pescoço. Gente, assim, ó, é realmente incrível. Foi só durante o vídeo que eu utilizei ele, agora pra mostrar pra vocês. E olha só a diferença, principalmente aqui no colo. E o vídeo de hoje é recheado de dicas para quem quer ter um pescoço e um colo maravilhosos. Então, se tu caiu de paraquedas aqui nesse canal do YouTube, seja muito bem-vinda, muito bem-vindo. Eu sou a Joyce. Me perdoem, gente, a cara de tamanco, mas eu realmente quero mostrar para vocês de que forma que eu gosto de utilizar os adesivos em gel. E já de quebra vou mostrar para vocês quais são os produtos que vão tratar o meu pescoço e colo utilizando estes adesivos aí em gel. Ah, uma dica importante, gente, eu encontrei eles na Shopee por um preço maravilhoso e já digo para vocês, tá? Já vou ir dizendo para vocês que comprem por lá, que é simplesmente sensacional. Bom, primeira coisa, começa deixando teu like registrado se tu gosta desse tipo de conteúdo por aqui. Já te inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e bora ficar comigo lá nas outras redes também. Tô te esperando por lá, tá? Tem muita coisa maravilhosa nas outras redes. TikTok, Kwai, Instagram, estamos por lá também. Bom, gente, primeira coisa, a gente precisa de tratamento nesta região aqui, tá? Não é simplesmente sair colocando um adesivo e achar que o adesivo vai tratar alguma coisa, porque ele não vai tratar nada. Ele vai simplesmente servir como um ferro de passar roupa, sabe? Ele vai ali esticar naquele momento, vai passar ali as horas e vai voltar tudo ao normal. Então, o que que a gente precisa fazer em primeiro lugar? A gente precisa tratar esta região. E aí, o que que eu vou te dizer? Tu precisa de um produto que seja sequinho, num produto que não vai interferir, porque o adesivo, gente, em gel, ele precisa colar nessa região aqui. Eu vi de vários formatos na internet esses adesivos. Já comprei em farmácias, já paguei caríssimo em farmácias vários tipos de adesivos em gel. Mas, como eu disse pra vocês, gente, a cereja do meu bolo, tá? Tá aí a cereja do meu bolo. E a de vocês também vai ser este produto aqui. Tu vais utilizar este produto aqui para simplesmente tratar as rugas e linhas do teu pescoço e do teu colo. Obviamente, dá para tu utilizares ele também no rosto. E se vocês quiserem, gente, já um tratamento para os pés de galinha com os adesivos em gel e com o preenchedor, já deixem aqui para mim nos comentários que eu trago esse vídeo logo em seguida, tá? Porque eu comprei, gente, assim, ó, kit completo, tô testando de tudo e comprei um kit completinho, novinho, para mostrar para vocês tudo sobre eles, tá? Bom, aqui, ó, este produto aqui vai ser a cereja do meu bolo. Por quê? Ele é um preenchedor que vai eliminando as tuas linhas e rugas, ele vai preencher, ele vai penetrar as camadas mais profundas da tua pele, devolvendo o volume, sabe? Naquela linha ali que tá te incomodando, ele vai devolver o volume. O que que contém nesse preenchedor, tá? Ele contém selfie a 2%, que vai preencher as rugas, as linhas e melhorar, inclusive, o contorno facial. Ele é 100% livre de parabenos, de fragrâncias e de corantes. Ele é fantástico, gente. Ele é dermatologicamente testado, ele é hipoalergênico. E eu digo pra vocês assim, ó, vocês vão amar, tá? Que forma que a gente vai usar o preenchedor? Deixa eu colocar ele aqui, ó, na palma da minha mão, porque vocês precisam ver, ó, que ele é um gel transparente. Eu sei que muitas pessoas dizem assim, Joyce, eu não enxergo ele quando tu passa, porque ele é transparente. O que que eu vou fazer, gente? Eu vou aquecer ele aqui, ó, na palma da minha mão. Vocês têm que fazer isso, tá? Vocês têm que aquecer para que esse produto realmente dê o efeito que precisa ser, que precisa dar na nossa pele, tá? Então, o que que a gente vai fazer, ó? A gente vai pegar e vai aplicar ele em movimentos ascendentes aqui, ó, nas minhas rugas do pescoço. E aí tu vai me dizer assim, ah, Joyce, mas eu tenho 60 anos, a minha mãe tem 64 anos, está usando direto preenchedor facial da Biziu nas linhas e rugas do colo dela e ela está simplesmente apaixonada, apaixonada. Gente, já vou aproveitar e vou passar aqui também no meu rosto, tá? Porque eu quero melhorar tudo. E se tu quiseres também, já faz isso aí, porque eu coloquei bastante produto para vocês enxergarem, porque ele assim, ó, com pouco produto, ele já dá super resultado. Aí, olha só,
ele é um produto que vai ir secando aqui na minha pele. Daqui a pouquinho ele já vai estar 100% seco. E aí, o que que eu vou fazer? Tu podes dormir, tá? Essa daqui, a rotina, então, noturna. Vamos fazer o seguinte, nós vamos utilizar o adesivo durante a noite, tá? Eu vou dizer pra vocês, gente, que eu sou aquela pessoa que prefiro utilizar o adesivo durante o dia. Por quê? Porque eu vou acordar toda amassada, eu não sei dormir direito, então eu fico com aquele negócio me incomodando, aquela coisa fica me agoniando. Então, se tu é do meu time, se tu és aí do meu time, e também vai ficar com aquela agonia ali, sabe? Aquela coisa te incomodando, o que que tu vais fazer? Pela manhã, tu vai lavar o teu rosto, se tiver produtos aqui nessa região, no teu pescoço e colo, tu podes já lavar pra remover, né? Pra que o adesivo realmente sente bem na tua pele. Vais aplicar o teu preenchedor facial da Bizil e vai vir aplicando o teu adesivo. E tu podes passar o dia inteiro com ele. Se tu ficas em casa, se tu estiver trabalhando e não tem problema nenhum de tu ficar ali com aquele adesivo, pode fazer, porque realmente tu vais ver assim, ó, o resultado, gente, é imediato, é instantâneo. Tu fica poucas horas ali com ele, que ele realmente desamassa, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, que eu comprei, gente, inclusive, ó, eu comprei toda a face, tá? Eu comprei a face inteira. Eu comprei pra testa, comprei pra região aqui, ó, do nariz, aqui abaixo aqui dessa região. Eu comprei o kit completo, tá? Então, esse daqui, se vocês quiserem, eu venho mostrar pra vocês num outro vídeo. E vou mostrar pra vocês, gente, o quanto o preenchedor auxilia também. Porque é o único produto que se dá bem com esses adesivos. Ele permite que seja colado, sabe, o adesivo. E os outros produtos não, porque eles ficam gordurosos. Eles não secam bem na pele. Então, esse produto aqui realmente é sucesso. E aí, gente, eu comprei, ó, pra pescoço, tá? Comprei mais de um tamanho assim pra pescoço e comprei este daqui pra colo. Inclusive, e tudo lá na Shopee, tá? Só vocês largarem lá, adesivo em gel, eu não vou ficar indicando loja nenhuma pra vocês, porque realmente não tem assim, não tem motivo pelo qual eu fazer isso, tá? Ah, lembrando, quem ainda não adquiriu o preenchedor facial da Bizil, gente, tem promoções incríveis no site. Tem cumulativo, é o nosso cupom de desconto, então já tem promoção no site, vai lá e coloca o nosso cupom de desconto Joyce, que tu ganhas 10% a mais das promoções que estejam lá. Tem, gente, tem brinde com faixa pro cabelo, que são lindíssimas as faixas pra vocês fazerem rotina de skincare. Eu deixo aqui no box de descrição o link pra tu acessar, tu só clica ali e lá no final, lá nas tuas compras, quando tu selecionar ali os produtos que tu queres, já vai ter o nosso cupom de desconto Joyce aplicado. Só cuida, né? Porque se não tiver aplicado, aí tu só colocas lá no cupom de desconto Joyce, tá bom? Vou deixar tudo aqui no box de descrição. Entra ali, confere, vale demais a pena. Aproveitem, gente, essas promoções agora do mês de março, Dia da Mulher. Vocês vão amar. Bom, aí assim, ó, secou, né? Tá sequinho aqui. O que que a gente vai fazer? Nós vamos, então, estar tratando com o nosso preenchedor, porque isso o adesivo sozinho não faz. E aí nós vamos vir com este adesivo de gel aqui. Olha só, gente, que a gente vai fazer? A gente vai remover ele daqui, tá? E, ó, esse aqui, gente, é bem pro meu tamanho de pescoço, sabe? De colo. Que eu vou fazer, ó? Vou pegar esta região, eu vou só me virar aqui um pouquinho, gente, pra eu poder enxergar bem, porque o meu já tava tão usado que não valia a pena trazer o meu. E, ó, isso aqui vocês têm que observar, ó. Deem uma esticadinha, assim, tá? Ó. E a mesma coisa aqui, ó. Vocês vão, tipo, usar... É um adesivo mesmo, é um ferrinho de passar roupa, tá? Ó, aqui, ó, não pode deixar amassado ali. Então, ó, vocês têm que vir assim, fazendo esse movimento aqui. Se vocês quiserem botar mais pra baixo também, vocês podem utilizar mais pra baixo. Eu gosto assim, porque aqui é a região que mais me incomoda. E, ó, façam isso aqui e fiquem por horas aí. Depois, é muito simples, porque daí é só tu tirar ele daqui, dar uma lavadinha nele. O meu dá pra lavar tranquilamente e já recolo aqui. E ele dura, gente, por um tempinho, assim. O meu, pelo menos, durou, eu acho que um mês e um pouquinho, meu primeiro que eu comprei. Esse daqui eu comprei porque o meu, gente, tá tão acabado que eu resolvi trazer, então, um novinho, assim, pra mostrar pra vocês, porque realmente é incrível, tá? Esses adesivos aqui, o bacana deles é que se vocês quiserem, ó, dá pra trabalhar tranquilamente com uma camisa, assim, que não vai ficar aparecendo.
Pra mim é ótimo. Tem pessoas que conseguem dormir com eles. Gente, eu não consigo, tá? Eu simplesmente não consigo. Bom, o que mais? Aí agora eu vou mostrar pra vocês, então, o de pescoço. Porque eu disse pra vocês que eu ia trazer também o de pescoço. E aí, é assim, ó. Tem pessoas... No meu kit veio dois, tá? Mas tem pessoas, gente, que vai precisar usar dois, né? Um aqui mais pra cima, um mais pra baixo, porque tem espaço no pescoço. Eu, no meu caso, a gente não tem espaço no meu pescoço, tá? Então, ó, eu vou fazer isso aqui. E você não precisa esticar, assim, a pele. É só vocês irem, ó, puxando aqui. Estão vendo? É bem simples, bem fácil. E é maravilhoso isso, tá? Ele simplesmente desamassa e vocês vão ver os resultados, assim. São simplesmente sensacionais, gente, ó. Tira o ar daqui de dentro. Bom, e essa daqui, então, é a forma que eu gosto de utilizar os meus adesivos. Lembrando, gente, o que vai tratar essa minha região. Vocês estão vendo, gente, que eu fico bem... É super fácil, assim, de utilizar. Eu fico bem livre, sabe? Não me incomoda, assim. Esse aqui do pescoço, eu acho que é o que mais incomoda. Esse aqui é tranquilo. Tu coloca aí pela manhã, tu já aplica, assim, já fica bem desamassado. Se tu quer colocar um vestido à noite, sabe? Que vai aparecer aqui o decote... Vocês vão ver que realmente fica bem bonito, bem desamassado. Lembrando, o que que vai tratar essa região? O preenchedor facial. O que que vai aí desamassar os adesivos? Então, é uma combinação perfeita. E o bacana, gente, é que o fato de estar aqui, ó, abafadinho assim, o preenchedor, ele vai trabalhar ainda mais, né? Não vai permitir aí que a gente fique suado. Então, vai ficando suado, vai ficando tudo aqui. E a gente vai tratando aqui essa região, tanto do pescoço quanto do colo. Ai, gente, assim, ó, é muito gostoso. Bom, durante a noite, tá? O que que eu gosto de utilizar? Como eu disse pra vocês, eu não uso durante a noite os adesivos porque realmente me incomoda, sabe? Eu fico assim, toda desconfortável com ele, não consigo dormir direito. Então, o que que eu faço? Eu utilizo o preenchedor facial, que é este aqui, né? O mesmo, que é a cereja do meu bolo. E eu venho, gente, utilizando o combo, sabe? O kit ali do preenchedor, que é este produto, ó. O Aqua 360 da Biziu. Bom, e ele contém ácido hialurônico, contém um ativo inovador que é o Aqua Bio. Ele vai penetrar as camadas mais profundas da pele, trazendo essa super hidratação que vai realmente tirar essa impressão ali das linhas e rugas muito marcadas. Principalmente, gente, nessa região, né? A gente dorme, a gente fica tudo ali. Então, já vai auxiliar aí e tratar durante a noite utilizando o combo dos produtos. Primeiro o preenchedor, depois o Aqua 360. E contém ainda, gente, neste Aqua 360, o esqualano vegetal. Realmente, assim, são dois produtos incríveis e que vocês encontram, como eu falei pra vocês, lá no site de Biziu. Está em promoção agora pro Dia da Mulher. Gente, tem muita promoção incrível, tem o kit e vocês ganham ainda mais 10% de desconto nos valores que estejam lá no site usando o meu cupom de desconto Joyce. Eu vou deixar aqui no box de descrição. Vocês gostaram, gente? Assim, é um produto super simples. Esse kit aqui de adesivo, vocês encontram lá na Shopee por valores, assim, absurdamente baratos também. E já sabem, né? Eu não vou indicar nenhum lugar pra vocês, porque assim, gente, eu comprei e aquela coisa, sabe? Eu não sei se todo mundo vai receber, enfim. Então eu prefiro que vocês cheguem lá, procurem, pesquisem, que vocês vão encontrar. Gostaram? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa teu like registrado se tu gostou desse vídeo, se tu conheces mais alguém que também, gente, assim, a coisa mais triste é quando a gente tá ficando mais velha e mais velho também, né, porque isso serve tanto pra homens quanto pra mulheres, tá? Por favor, vocês sabem disso. E a gente vai aparentando aqui, ó, gente. Ai, a nossa idade, no pescoço e no colo, vai aparentando. A gente olha assim, a pessoa tá toda empregada aqui nessa região. É exatamente por isso que eu trouxe esse vídeo e quero realmente auxiliar vocês a ficarem aí com o pescoço e colo cada vez mais bonitos, mais jovens. Então já sabe, né? Compartilha esse vídeo, já envia pro WhatsApp pra aquele amigo, pra aquela amiga que também tá desesperado, desesperada atrás de melhorar essa região aqui. E já sabem, o combo perfeito, o preenchedor facial da Biziu, Aqua 360 e esses adesivos em gel aqui, vocês vão simplesmente amar. Em gel, gente, de silicone também, é assim que vocês pesquisam lá na Shopee, tá bom? Espero muito que tenham gostado, deixa teu like registrado e por hoje é isso, um super beijo. Fiquem com Deus, muito obrigada por terem assistido e por estarem aqui comigo e até o nosso próximo vídeo. Tchau! Ó, gente, eu acabei de remover, tá? E só quero mostrar pra vocês
quanto fica lisinha essa região. Eu puxei assim de baixo pra cima, tá? Pra que realmente, né, não tenha essa queda e sim a gente levante tudo. E aqui, ó, eu fui tirando pelas laterais até o meio, o meu do pescoço. Gente, assim, ó, é realmente incrível. Foi só durante o vídeo que eu utilizei ele, agora pra mostrar pra vocês. E olha só a diferença, principalmente aqui no colo. Eu percebo muitíssima diferença. E vocês? Me contem aqui nos comentários.